entrar na contramão, safado. Poxa, aqui é motor de avião a jato, meu filho. Eita, mas bate de frente com a polícia e não dá, né? Para! Te mordeu o fio, ó. Aí, ó. Filho da mãe. Eita, poxa. Liga o farol aqui porque tá anoitecendo. 4h56. Ah, tá indo igual foguete. Foi, bolinha. Ué, o que aconteceu aí? Ei, passou direto, eu também. Eu fui dar risada. Ai, Misericórdia, passa aqui uma bala. eu percebi, eu fui dar risada. Poxa, o que o meu tio tá vendo no meio do mar? Eu fui ver.